gente. Então qualquer coisa que vocês barrarem.
Eu passei da reta, já fez esse poço aqui, ó, pro Piba pegar água. Ele tá ali, ó. Eu acabei de fazer esse acabamento nesse pequeno trecho aqui. Ampliei um pouco a curva, vocês podem ver aí. Esse lado aqui, cortejo aqui todo pra cá. Porque o material aqui que tava fundo aqui. Ficou desse jeito aí, galera. Maquinário nosso tá aí. Caterpillar 120K. Vamos que vamos, galera.